aquela conferência trazia uma temática muito ampla, então falava de xenofobia, falava de outras formas de intolerância, enfim. O guarda-chuva era imenso, então tinha esse desafio de como que o movimento de mulheres negras chega num processo desse, né? E aí a gente vê que essas organizações de mulheres negras viram essa oportunidade do Durban de justamente fazer a pressão em relação às demandas não só do movimento negro, mas do movimento de mulheres negras, porque muitas delas também participavam em organizações mistas e muitas delas também participavam só de organizações voltadas para mulheres negras, né? Então, a questão de gênero, de raça aí, ela está muito entrelaçada e a própria noção de interseccionalidade, né, que é tão divulgada assim atualmente, eu acho que foi uma das questões que mais representa o que a atuação de mulheres negras foi nesse processo das conferências, porque desde as conferências sobre mulher, elas estavam pautando essa interseccionalidade, porque não era possível falar de direito sexual e reprodutivo sem você falar da questão racial, sem falar da questão social, sem você falar de diversos outros elementos que interseccionam todos os direitos, né? Então, as mulheres negras tiveram esse processo de conhecimento de como chegar em uma conferência, de como fazer o lobby naquele processo, porque é isso também, né? É um espaço diplomático, né? Não é um espaço apenas para discussão, é um espaço que as organizações da sociedade civil veem como oportunidade, né, de estar discutindo questões importantes, assim. E aí eu também vindo naquela questão de tentar abarcar as demandas não só do movimento negro brasileiro, mas também do movimento negro da América Latina, né? Eu acho que Durban representa também um momento muito importante de redes, não só entre mulheres negras, mas entre mulheres indígenas, entre mulheres negras da América Latina. Então, acho que esse processo possibilitou a inserção delas de forma muito incidente